Olá a todos, aqui é a professora Jéssica, tudo bem com vocês? E hoje eu vou mostrar para vocês como ficou a apostila para o concurso da Prefeitura de Francisco Morato. Também eu vou comentar um pouco sobre o plano de carreira e também um edital esquematizado para ajudar vocês a entender a parte dos conhecimentos específicos. Antes de mais nada, se você não é inscrito aqui no canal, inscreva-se. Deixe o seu like, compartilhe o vídeo para o conhecimento chegar a mais pessoas e ative o sininho para quando tiver novos vídeos você sempre ser notificado. Além disso, vai ficar no primeiro comentário fixo desse vídeo o link do grupo de estudos para Francisco Morato, tá? Esse grupo vai ser aberto, vai ser para acompanhar a notícia do concurso, as notícias, né? É para vocês se ajudarem ali nos estudos e de vez em quando eu posso dar uma dica, alguma coisa assim, mas eu não posso direto porque eu tenho outras demandas, entendeu? É mais para vocês se ajudarem, tá? E tem regras, né? Não pode ter propaganda de outras apostilas, de cursinho, não fugir do tema, essas coisas. Também nesse grupo vocês podem me chamar para a compra da apostila. Também vai ficar no comentário fixo o telefone de contato, o WhatsApp direto para a compra da apostila, tá? Meu horário de atendimento é a partir do meio-dia, porque das 7 da manhã ao meio-dia estou em sala de aula, certo? A apostila terá o valor de R$ 15, tá? Essa apostila apenas dos conhecimentos específicos, autores e artigos e legislação, tá? Não tem português nem matemática, porque não é a minha praia, né? Português e matemática. Daí eu não coloquei, além que como a banca é a Vunesp, vocês acham muito conteúdo na internet, no YouTube, de português e matemática, além que conhecimento específico e legislação é metade da sua prova e maior critério ali de desempate. Então é a parte mais importante. Não que você não vai estudar português e matemática, né? Mas a sua preocupação maior tem que ser os conhecimentos específicos e legislação, tá? A apostila ficou com 521 páginas, tá? Porque é uma bibliografia bem extensa, tem muitos autores. Então, eu consegui fazer o máximo ali possível para não ficar tantas páginas assim para vocês, tá? Daí é PDF, eu mando por WhatsApp ou por e-mail, vocês escolhem, tá? Daí vocês conseguem imprimir certinho, beleza? E a forma de pagamento pode ser por Pix ou depósito bancário. Daí vocês me chamam lá, daí eu passo os dados tudo certinho para vocês, beleza? Agora vamos para a tela que eu vou mostrar para vocês como ficou a apostila. Vamos lá? Aqui na tela eu tô com a apostila de Francisco Morato, né? Vou mostrar para vocês como ficou a apostila, tá? Aqui tá a capa certinho, lembrando que é um cargo que tá aberto esse edital de professor, que é o professor titular de educação básica, que dá aula tanto na pré-escola quanto no Fundamental 1 e EJA, tá? Daí aqui sempre nas apostilas, na segunda página, tem um aviso sobre direitos autorais. Você não pode estar compartilhando, fazendo rateio, copiando, inclusive ele é protegido, você não consegue copiar, tá? Mas você consegue imprimir normalmente, tá? Aqui tem o sumário certinho, lembrando que a apostila é apenas conhecimentos específicos e legislação, tá? Não tem português e não tem matemática. Tem todos os autores e toda a legislação pedida na bibliografia, tá? Como tem muitos autores, é uma bibliografia extensa na parte de conhecimentos específicos, né? Acabou ficando com 521 páginas, certo? Daí aqui tem o sumário com todos os autores certinho, tem o número das páginas, por exemplo, eu vou clicar aqui no, no na Barbosa, Maria Carmen Barbosa. Se você tiver no computador ou no celular, você clica lá no sumário, já aparece direto aqui a página com o autor. Aqui tem os resumos de cada um, tanto do que é o livro, tanto dos artigos. Tem alguns artigos que, como não eram muito grandes, eu coloquei na íntegra, outros têm o resumo dos artigos, porque são artigos muito longos. Alguns aqui, por exemplo, tem questões. Deixa eu ver aqui nas 100 linguagens. No final tem algumas questões, tem mapas também, alguns temas tem alguns mapas, não todos. Aqui também tem questões, no final com gabarito certinho, assim como todas as apostilas. E muitos autores aqui eu não achei a questões, né, na internet. Porém,
Tem uma surpresa aqui. No último tema aqui do sumário, provas anteriores da VUNESP, aqui tá o pulo do gato, que eu descobri, né? Teve um concurso recentemente da Prefeitura de Rio Claro, nesse ano de 2022, tá? No começo do ano, e a bibliografia de Rio Claro foi exatamente igual à de Francisco Morato. Todos os autores, todos esses artigos igualzinho, tá? Teve duas provas diferentes. No final da apostila, tem essas provas aqui com o gabarito certinho. E tem aqui esses autores e esses artigos, tá? É a única prova da VUNESP que caiu essa bibliografia. Foi a partir desse ano de 2022 que a VUNESP começou a sugerir esse tipo de bibliografia aos municípios. Então, fique esperto que os próximos concursos aí que tiver na VUNESP vai cair esses autores, esses artigos aqui que tá pedindo. Então, é uma excelente oportunidade aqui para vocês verem essa prova, que vai ser as mesmas questões que vai cair em Francisco Morato, para vocês se prepararem. É o pulo do gato, é isso aqui, gente. Porque vocês não vão achar no que concurso, por exemplo, deixa eu ver um autor aqui, difícil de achar. Por exemplo, esse artigo do Moran, você não vai achar no que concurso. Outro autor aqui que você não vai achar. Outro autor que você não vai achar é a Mel Aiskol, né? Não sei se é assim que se pronuncia. Você não acha no que concurso. Você vai achar nessa prova. São duas provas com questões diferentes, tá? De Rio Claro. E lembrando que eu vou trazer aqui no canal alguns simulados a partir dessas questões aqui dessa prova. Então, aguarde, ative o sininho para receber notificações, que em breve terá aqui vídeo simulado com o canal, eu fazendo as resoluções aqui dessas questões dessa prova de Rio Claro, certo? E outra coisa também explicando aqui da apostila para vocês, a legislação. Tem toda a legislação aqui, tá? Por exemplo, a Constituição tá aqui só o artigo 205 a 214, o Estatuto da Criança e do Adolescente tá exatamente os artigos que tá pedindo na bibliografia, a LDB tá atualizada, inclusive tem a última atualização que saiu em julho agora de 2022. Aqui eu coloquei PEF, copiei da apostila do PEF, mas considere, tá? Mas cabe a mesma coisa para Francisco Morato. Eu coloquei aqui os artigos pertinentes ao cargo de professor que dá aula na pré-escola, no Fundamental 1 e EJA, tá? Então, só os artigos pertinentes ao cargo, tá? De FUNGIU, né? Como basicamente a gente conhece, tá? Daí tem toda a legislação certinha, a maioria das legislações também tem questões para vocês fazerem, certo? E também tem a legislação municipal de Morato, que no caso está cobrando o Estatuto do Magistério. Daí eu só vou entrar aqui no Estatuto do Magistério para comentar com vocês rapidinho sobre o plano de carreira de Francisco Morato, que é basicamente você entrega pós, entrega cursos e você vai evoluindo ao longo dos anos. Daí aqui na tabela que tem lá o Estatuto do Magistério, na carga horária de 33 horas, que é desse cargo aqui, pela escala de vencimento, você consegue, vai de 1 a 20, você consegue se aposentar na Prefeitura de Francisco Morato ganhando 8.017,09 centavos no fim de carreira. Então, é um plano ok. Dá para, se você quiser fazer mesmo carreira em Francisco Morato, dá para se aposentar bem, tá? Então, é um concurso que vale aí a pena. Vai abrir as inscrições agora, sexta-feira. A prova é só em novembro, então tem bastante tempo para estudar. E falando em estudar, vai ficar na descrição do vídeo o edital esquematizado que eu fiz aqui para vocês. O download é gratuito, tá? E como é que eu fiz aqui esse edital verticalizado? Aqui tem algumas informações básicas, né, do concurso. Aqui o cargo, né, professor titular de educação básica, total de vagas 50, inscrições de 26 de agosto a 26 de setembro, previsão da prova 27 de novembro, remuneração 3.172,64 centavos para uma carga horária de 33 horas,
É importante que vocês sempre vão acessando o site da Vunesp, vendo se não tem retificação do edital, tá? E aqui tem um roteiro, tá? Que como é que funciona esse roteiro? É um roteiro de estudos casando os temas com os livros e artigos e legislação. O objetivo é ajudar na organização dos estudos. Por quê? Eu vou voltar aqui no edital, onde está a bibliografia. Lembra que eu falei no vídeo de segunda-feira sobre esses temas aqui? A bibliografia, né, dos autores, artigos e legislação casa com esses temas. Se vocês verem as provas de Rio Claro, que está na apostila, as questões são baseadas nesses temas aqui. Então, pelo menos caiu uma questão de EJA, caiu uma questão de educação inclusiva, entendeu? Daí eu casei aqui com os temas. Por exemplo, a gente pensando em concepções de desenvolvimento e aprendizagem, casa com um livro do De La Taye e da Thelma Reis. Se a gente for pensar em gestão democrática, vai casar com as 100 linguagens, que fala da gestão, inclusive da participação da família, também do livro da Ilma Veiga e os três artigos do Vitor Parro. Se a gente for pensar aqui em currículo e trabalho docente, vai casar com o livro da, com, na verdade, com o artigo da Maria Carmen Barbosa, que é as culturas escolares, culturas da infância e culturas familiares, com o livro da Alavarce, Carvalho, Carvaleiro, e esse aqui que é do caderno do MEC, que fala do currículo, né? Que aqui tem a parte do currículo que fala é o Alto Moreira, né? Também esse artigo do Roberto Rafael Dias da Silva. Se a gente pensar em avaliação, daí casa aqui com a Hoffmann, com esse livro aqui. Alfabetização e letramento com o livro da Emília Ferreiro, Reflexões sobre a Alfabetização. A Fraide e a Magda Soares, Educação Matemática vai casar com a Mabel Panizza, Direitos Humanos com Benevides, e assim vai por diante, gente. Daí, por exemplo, aqui na EJA, daí tem o artigo da Adi Ferreiro, daí também casa com a legislação, com a DCN, que estão pedindo de 2010, tá? Se a gente pensar também, daí aqui eu coloquei as legislações, né? Nacionais, que é a Constituição Federal, LDB, BNCC, outros tipos de legislação, PNA, né, a Política Nacional de Alfabetização, coisa que caiu na prova, acho que, claro, com certeza vai cair também Francisco Morato na prova, e a legislação local, que é só o Estatuto do Magistério. Então, aqui já facilita aqui a vida de vocês, certo? Bom, é isso. Daí mais informações do concurso e também os simulados em breve vai ter aqui no canal. Vai ficar na descrição do vídeo o link para download desse edital esquematizado. E vai ficar no primeiro comentário fixo desse vídeo o link do grupo de estudos para Francisco Morato e também o telefone WhatsApp para contato direto. Também no grupo vocês podem chamar para a compra da apostila, certo? Bom, espero ter ajudado. Até a próxima. Tchau!